Olá pessoal, eu sou a Vanessa, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje será sobre uma resenha de novidade da Soul Power de coco e cacau. Eu comprei a linha inteira deles e hoje vou falar um pouquinho para vocês o que eu achei, né, as primeiras impressões. Eu usei durante uma semana o shampoo e o condicionador, já usei a máscara, já usei o olhinho algumas vezes, eu só não testei ainda a finalização. Essa linha deles é uma linha nutritiva e contém na fórmula muitos óleos, tipo manteiga de cacau, óleo de oliva, óleo de macadâmia, óleo de abacate e também água de coco. Então, é uma nutrição intensiva. O meu cabelo, ele já é naturalmente poroso, tanto por causa das descolorações e tintas que eu passo, como porque ele já era assim quando cacheado. Então, eu já comprei apostando que ele ia ser muito bom e eu curti. Vou falar um pouquinho sobre cada um. O shampoo, eu achei ele excelente para usar no dia a dia mesmo. Eu achei que é um shampoo que você passa, ele limpa suavemente o cabelo e deixa até um pouquinho de óleo. Quando você passa a mão tirando assim, parece que a sua mão fica até um pouquinho oleosa. Gostei, porque tem alguns que eu uso que parece assim um sabão em pó, de tanto que ele limpa o cabelo. E esse daqui eu achei que é legal para usar até no uso diário. O condicionador, eu também adorei. Eu achei que ele entrega tudo que ele promete mesmo. Meu cabelo ficou bem maleável, assim, bem macio. E eu adorei. Sobre a máscara, eu já usei ela, usei entre shampoo e condicionador, meu cabelo ficou muito bom. E ela é uma máscara assim, ó, mais pastosa, sabe, mais consistente, e eu adoro máscara desse jeito. E assim, gente, o cheiro dessa linha é sério, dá vontade de comer, porque o cheirinho de coco com cacau é maravilhoso. Eu amo produtos cheirosos, com um cheirinho, assim, sabe, de fruta, de fruto, né, cacau, chocolate. Então, assim, o cheirinho é fantástico. Vamos, então, agora ao óleo finalizador. Gente, eu achei bom, porém, não pode usar muito, porque senão vai pesar no seu cabelo. Todas as vezes que eu usei, eu já tô acostumada a usar um monte de óleo, sabe? Punho, pá, pá, pá. E assim, o óleo seca rápido. Esse olhinho, ele demora mais. Ele fica com aspecto de molhado por mais tempo. Então assim, eu acho que deu uma pesada. Ele é super líquido. Agora eu vou testar com vocês. O creme para pentear, tá? Tá até lacrado ainda. Ele tem alto poder de emoliência e é nutritivo também. E ele promete deixar o cabelo macio, sem frizz e soltinho. Como eu sei que os produtos da Soul Power são produtos mais densos na maioria das vezes, eu já deixei o meu cabelo bem molhado, bem encharcado mesmo, para ele poder entrar mais nos fios, né? Os fios absorverem melhor e distribuir melhor também. E antes, pessoal, de eu começar a aplicar, vou falar para vocês. Eu tô com muita coisa aqui para testar, tanto em texturizações como finalizações. E o meu cabelo, para quem ainda não viu nenhum vídeo, eu tô em transição há 4 meses. Aqui no canal tem uma playlist chamada Cabelos, onde tem tudo relacionado ao meu cabelo, as pinturas, corte químico e agora a transição. Então, quem ainda não se inscreveu, aproveite para se inscrever. Vou aplicar mais um pouquinho, né, do olhinho. Como eu falei, eu amo óleo. E às vezes eu exagero. Hoje eu não vou usar nenhuma gelatina para fazer a finalização. Vou usar só a linha mesmo da coco e cacau. Vou usar só o creme. Olha, gente, não foi difícil de apertar. Eu vejo muita gente reclamando que não sai. Eu tenho até outros cremes aqui da Soul Power para poder fazer o teste, que eu ainda não fiz. E eu não sei se é igual, tá? Mas, assim, não escorre, mas não foi difícil de tirar. Ó, a consistência dele é uma boa consistência, né?
Por que essa mão no alto? Me fala. Eu já passei, né, o creme na parte de baixo, mas eu vou dividir de novo. Só mais uma partezinha aqui para fazer em três sessões diferentes. Vou usar a escova polvo, gente, adorei essa escova. E agora, vou dar uma amassadinha de leve, só para já ir formando, né, o cachinho. E como eu estou em transição, eu vou ajudar bastante o cacho a ficar bonitinho, né? Ganha forma de novo. E como dizem que o cabelo tem memória, eu espero que ele lembre, né? A memória dele de quando ele era enrolado. Então, a parte de baixo eu fiz, vou fazer igual aqui e já volto. Agora que eu terminei essa parte, essa daqui eu vou fazer um pouquinho diferente do que eu fiz aqui embaixo. Vou passar creme que eu ainda não tinha passado. Nem tanto quanto eu passei embaixo, que eu exagerei. E nesse restante eu vou fazer dedo liso. Agora que eu terminei finalmente, vou amassar tudo de uma vez. Ondinhas estimuladas, porque eu não posso dizer caixinhas ainda, que ainda o meu cabelo tá difícil de querer cacho, só com aquela texturização mesmo de Babyliss que ele tá ficando. Mas isso é uma questão de tempo. Então, acostumamos com as ondas até acabar a transição. Agora eu vou secar com o difusor, que hoje tá um pouco frio. E quando ele estiver 100% seco, volto aqui com o resultado. Voltei! E ele tá assim, vou mostrar de costas. E agora eu vou tirar o durinho dele com o óleo finalizador da mesma linha. O cheirinho também é muito bom, gente. Gente, olha o volume disso. Vou mostrar atrás. E olha, agora eu joguei ele para esse lado. E legal, né? O que que vocês acharam? Alguém já usou ele? Quem já usou? Quem já experimentou? Coloca aqui nos comentários o que que vocês acharam.
E também coloquem o que vocês acharam do meu cabelo. Mega curti. Eu acho que esse creme aqui, para quem tá em transição, é fantástico. E ainda depois que o olhinho dá uma secada, ele ainda dá um pouco mais de volume. Isso daí eu testei com outro creme de finalizar e foi o que eu senti. Tem até vídeo aqui no canal, acho que foi com o da Juba mesmo. Mas eu adorei, porque olha, definiu até aqui. Não é que definiu, né? Ficou melhor, menos aquele aspecto de alisado que tava com os outros. Não sei se também se foi o dedo liso, mas eu não fiz dedo liso nessa parte que vem pra cá. Então, eu acredito que é do próprio produto mesmo. E dessa vez eu nem gelatina usei. Então, eu gostei muito do resultado. Espero que vocês também tenham gostado. E até o próximo vídeo!